Hoje eu vou fazer um milkshake. Vai ensinar o pessoal? Primeiro nós vamos colocar um pouquinho de Toddy. Muito bem. Dá um pouquinho para mais primeiro. Ai, João, caiu. Pega lá mais um pouquinho do chocolate. Já que Eu tô caiu. parecendo os três patetas. Vai, pega um pouquinho do chocolate. Caiu tudo, né, João? Mas acontece, né? Mais uma, ponha lá. Isso, tá bom de chocolate. Tá bom, isso. Aí agora você vai ter que pegar outra colher pra pegar o leite em pó, né? Por quê? Porque assim, fecha agora. Pera aí que eu vou pegar outra colher, tá? Agora você põe 2 colheres de leite em pó.